Dottor Carlo Sfarazzi, membro da Sociedade Portuguesa de Psicanálise e membro da IPA. Nós vamos ter, este ano, de 8 a 10 de junho de 2018, vamos ter o 12º Encontro Lacan da IPA. Me parece que é um encontro científico internacional inédito na SBT. Sim, é inédito que é um momento da história da SBT, porque é um momento de história que é, por um lado, remete para a tradição e, ao mesmo tempo, como é dessa ordem, é também um momento transformador. Aliás, como disse, é inédito, é histórico este momento. O que é que acontece? Acontece que a origem da Sociedade Portuguesa de Psicanálise é uma origem ibérica, no fundo, de origem, isso tem a ver com a tradição, mas, na realidade, a partir de uma certa altura, cada uma das sociedades, as espanholas e a portuguesa, separaram-se. E em Portugal, de facto, nas origens, quer dizer, a história é marcada muito pela influência da psicanálise francesa e suíça, mas sobretudo francesa, e de um grupo de psicanalistas que eram, ao tempo, anti-lacanianos, portanto, seguindo a exclusão, a excisão de Lacan da IPA. Pronto, e portanto, influenciaram muito o início, certamente a mentalidade, a história, depois, da Sociedade Portuguesa Psicanal, que abriu outros autores, Klein, aos post-manianos, Bion, mesmo a Winnicott, que é uma psicologia diferente, mas manteve-se fechado Lacan. E em Portugal também. Portanto, Lacan nunca teve uma grande expressão, porque o Sociedade Psicanálise também estava fechado. Então, este é um momento muito importante, este é um momento histórico, é um momento de transformação que é possível neste. Quer dizer, é uma abertura enorme do ponto de vista epistemológico, do ponto de vista também clínico. Este encontro é exatamente, digamos, a possibilidade no quadro deste grupo Lacan-IPA, que é um grupo aberto, dialogante, é um grupo em que há uma grande curiosidade e, sobretudo, este movimento de, no fundo, trazer Lacan à IPA, que é mesmo isto, trazer e integrá-lo, no fundo, na formação, no debate teórico, clínico, então é extremamente rico. E é muito importante que nós tenhamos aqui este encontro, de 8 a 10 de junho, com um grupo, este grupo é um grupo internacional, é um grupo ibero-americano, não é? E que, de facto, vai estar cá, com os elementos muito destacados, e com um grupo muito grande de participantes, também portugueses, que estarão certamente, a bilíngue deste encontro. O tema, enfim, que nós abordamos é um tema crucial da psicanálise, como teoria, como ciência, como psicologia das profundezas, como escreveu Freud, que é o tema da verdade, psíquica, não é? E, portanto, o título é Verdade, Inconsciente e Realidade, e pela sua natureza, pelas suas características, são os painéis teóricos, teórico-políticos, têm sempre este caráter dialógico, não é? Comunicativo, de abertura ao debate e à discussão, muito rica. Eu penso que vai ser um momento extremamente interessante e rico, que vai marcar a estudar para a psicanálise este ano e daqui para o futuro também se observa. Vai pôr sempre particularmente com o Fabio, que é um outro, não só de mim, não, um pensador como Lacan, maior da psicanálise. Eu acho que para mim, com Freud, são os três grandes pensadores da psicanálise. Vamos ter um encontro, não é? Um diálogo também.